da floresta, nosso amigão. Preste atenção. Quando rola confusão, não tem erro não. Ele chama o macaco, quase o irmão. Pega carona quando quer, com seu elefante Tiago, a Magnólia, a Úrsula vão a pé, pois é. George, rei da floresta, nosso amigão. Preste atenção. George, o rei da floresta. A fuga da Ilha Maluco, parte 4. Enquanto George cai, chegando cada vez mais perto da lava borbulhante, ele só consegue pensar numa coisa. Um sanduíche de coco ia cair bem agora. George! Sem alface, só pão com coco. George! George! Olha aqui os maravilhosos. Você está bem? Tô! O único problema é que George não sabe o que fazer. Você já fez coisas mais difíceis que isso. Você pode fazer melhor. É isso, George. Está salvo. Finalmente a gente está salvo. Atenção, por favor, deixem a comemoração e a alegria para depois que vocês estiverem presos para sempre na lava quente. Ai, que idiota. Não se preocupe, Úrsula. George vai levar todo mundo para a floresta de verdade. Tem certeza? Tenho. Mas primeiro, George tem que tirar a gente daqui. George! Valinho! Não! Me solta, seu... Pula, seu bobo! Ele não vai pular aqui, vai? Eu acho que vai. Tá legal, senhor George, o rei da floresta. Você pode ter me impedido de fazer picadinho com vocês todos, mas este vulcão já está começando a esquentar. Maluco robô! Eu não consigo puxar. Você tem que apertar este botão aqui também. Obrigado. Tá subindo até o túnel, eles estão salvos. Tá subindo até o túnel. Fujam! A chave! Eu perdi a chave! Eu tenho que voltar lá dentro! Você vai voltar lá dentro só pra pegar isso? Pensando bem. Corram! Por que você não está com medo? Querido, porque isso é um perigo normal no dia a dia do George. Eu sou o rei da floresta! De novo! Ai, que droga! Parecia ser tão fácil ser bandido. Porque dançar me faz ficar bem. Como é que esse vídeo foi aparecer aqui? Bom trabalho, soldado! Você pode fazer parte da minha equipe quando quiser. Bando e eu sempre andávamos juntos. Ele me carregou até o Monte Everest. Ele atravessou comigo pelo canal inglês. O que foi que eu fiz pra você resolver se afastar? Seja lá o que for, eu acho que ele tá descontando. Assim é melhor. Porque dançar me faz ficar bem.
desligar a ilha. Mas mesmo que a gente vá para a sala de controle, a gente não tem mais a chave! O que é isso? Aham! Sigam-me! Aonde é que ela vai? Aonde eles foram? Muito bem. Os robôs recebem todas as informações de um cabo que entra na ilha por aqui. Beleza, alguém tem medo de água? Eu tenho. Eu morro de medo! Não se preocupem. George volta logo. Ah, consegui um barco. Lá estão eles! Animais, ataquem! Eu não consigo lembrar qual é o botão de fazer os animais atacarem! O cabo deve estar bem embaixo da gente. Ainda não disse o que a gente vai fazer quando achar o cabo. A gente vai desligar ele. Ah, sigam George. George! Que idiota! Mini marshmallows. Parece que vamos ter que pular! Tchau, tchau! O que será que está acontecendo aqui? Não, não! Vocês não podem me deter! Eu só não usei o foguete ejetável de emergência antes porque eu não tinha previsto uma emergência. Não, não! O que houve? Olá, dona Enguia. Enguia, bonitinha você. Sabe, até que você é legal. Me liga, tá? Acho
acho que devo desculpas a vocês e um helicóptero para irem para casa. Vou cavando meu caminho, que é mais divertido, e com as minhas mãos. Eu acho que agora eu aprendi. Ninguém deve interferir na natureza. Pensei que tivesse aprendido que seus amigos não são tão confiáveis. Também. Tem razão. Vamos indo. Viva! Por favor, mais óleos de coco quente e pétalas de rosa. Balançando na rede em casa, comendo uma casquinha de 55 bolas. É como se nunca tivesse acontecido.